deixa o frio entrar. Vamos dormir, Sven. Lindo dueto. Olá, quem é você? O que você faz sozinha nesse frio? Eu sou a princesa Ana de Arendelle. Estou procurando minha irmã. De onde você vem? Das Montanhas do Norte. E esse frio parece vir de lá? Tipo, magia? Isso. Você pode me levar até lá? Não, eu não levo pessoas a lugares. Acho que não me entendeu. Preciso que me leve à Montanha do Norte. Não há como chegar. Precisamos de corda e ferramentas. Olha, eu sei como acabar com esse inverno. Ok, sairemos cedo. O Sven precisa dormir e comer. Desculpa, desculpa. Sairemos agora mesmo. Então, o que fez a rainha virar a louca do gelo? Ah, pois é. Foi tudo culpa minha. Eu conheci um rapaz. Mas aí ela deu um ataque porque eu resolvi ficar noiva no mesmo dia em que eu conheci. Aí ela disse que não ia abençoar o casamento e blá blá. Você conheceu alguém e ficou noiva no mesmo dia? É, enfim. Eu fiquei com raiva, ela ficou com raiva, ela tentou ir embora, eu peguei a luva dela e... Parou! Você está me dizendo que conheceu alguém e ficou noiva no mesmo dia? Isso! Presta atenção! O que acontece é que ela usava as luvas o tempo inteiro. Então eu achava que ela tinha nojo de sujeira. Seus pais não alertaram você sobre estranhos? Eles alertaram, sim. Mas o Hans não é um estranho. Ah, é? Qual é o sobrenome dele? Ele é um das Ilhas do Sul. E a comida preferida dele? Sanduíche. Melhor amigo? Provavelmente John. Olhos? Lindos. Tamanho do pé? Ah, o tamanho do pé não importa. Você já almoçou com ele? E se odiar o jeito como ele come? E se você odiar como ele tira meleca? Meleca? Que nojo! E aí engole. Desculpe, senhor. Ele é um príncipe. Homens fazem isso. Olha, não importa. É amor verdadeiro. Mas não tá aparecendo. Por acaso você é especialista em amor? Não, mas eu tenho amigos que são. Você tem amigos que são especialistas em amor? Eu não acredito! Pare de falar. Não, não. Eu quero conhecer esses especialistas em amor. É sério? Shh. Sven, corre, vai! Vamos pular, espera! Não me diz o que eu tenho que fazer! Eu te digo! Sven, pega ela! Puxa! Terminei de pagar agora! Eu vou pagar pelo seu trenó! E eu vou te dar um igualzinho! Imagino que você não queira mais me ajudar. É claro que eu não quero ajudar mesmo. Na verdade, eu nunca mais vou ajudar alguém depois de tudo que aconteceu. Mas ela vai morrer sozinha. Posso viver com isso. Mas não vai ganhar seu treino novo se ela morrer. Às vezes, Sven, não gosto nada de você. Pode parar aí, estamos indo. Estão? Quer dizer, claro que eu deixo vocês virem comigo. Arendelle está congelada. Mas eu sei como descongelar. Assim que eu encontrar Elsa, ela vai desfazer tudo isso. Vai, é? Agora vamos. Temos que ir nessa direção? Melhor seguir naquela direção. O inverno é tão bonito. É tão bonito? Mas vem cá, não poderia ter uma corzinha? Eu tava pensando talvez em carmim ou azul. Que tal amarelo? Ah não, amarelo não. Amarelo neve? Não, não rola. Tô errado. Ah! Oi. Ok, não começamos bem, mas vamos recomeçar. Oi, pessoal, eu sou o Olaf e gosto de abraços quentinhos. O Olaf? Isso mesmo. Olaf. E você é? Oh, ah, sou Ana. Ah, ok.
burrinho estranho ali? É o Sven. E a Rena, quem é? Sven. Os dois? Ah, ok. Assim facilita as coisas pra mim. Olha só, ele tentando beijar o meu nariz. Olaf, foi a Elsa quem fez você? Aham, por quê? Sabe me dizer onde ela está? Aham, por quê? Acha que pode nos mostrar o caminho? Aham, por quê? Para com isso, Sven. Tô concentrado aqui. Aham, por quê? Eu te explico o porquê. Elsa tem que nos devolver o verão. Verão! Ah!